Sorria. Será? Sustentem o sorriso. Vamos lá, então? Estamos online. Bem, bom dia, pessoal. Sejam bem-vindos ao nosso encontro do PVE, Programa Parceria pela Valorização da Educação. É um prazer estar aqui hoje, o Dia da Educação, comemorado no 28 de abril. É um dia muito importante, pensando nesse contexto em que mais de 70% das crianças no mundo, neste momento, estão em casa, né? E para a gente fazer um bate-papo muito importante, querido nessa hora, eu tenho aqui duas pessoas maravilhosas, o João Alegria, do Canal Cultura, representando a São Beto Marinho e o projeto que a gente tem em parceria com o PVE, que é o projeto Telas Abertas. E também eu tenho aqui hoje a Camila, que ela é a coordenadora, ela representa, né, a Camila Leite, ela é assessora da Rede Nacional de Bibliotecas Comunitárias pelo Itaú Social, professora, educadora, experiência na área de educação popular, cultura da infância, é uma pessoa incrível e maravilhosa. Então, João, bom dia, Camila, bom dia. Bom dia, Ana. Bom dia, Camila. Estou super feliz de estar mais uma vez aqui com o Instituto Votorantim e esse projeto maravilhoso que é o Telas Abertas. Hoje com a Camila para falar para a gente um pouco sobre leitura e a infância. E eu tenho certeza que vai ser muito bom. Sobre leitura, né? Poxa, não dá nem para brincar de achar que leitura não seja uma coisa importante, né? E nestes dias em que estamos todos vivendo em isolamento social nas nossas casas, a leitura, é claro, se transforma numa estratégia muito importante para manter nossas crianças, nossos adolescentes, os nossos jovens com a sua mente acesa, né? Quando a gente lê, a gente consegue acender as nossas mentes, a nossa imaginação, o nosso pensamento, fazer com que a gente se expanda como ser humano, que a gente saia voando por aí, visitando outros territórios imaginários e reais. Então, a leitura é uma coisa fundamental. E uma outra coisa importante da gente pensar é que a leitura de tudo, a leitura de livros, a leitura de imagens, a leitura dos nossos gestos, dos nossos sorrisos, da nossa face. Olhe pela janela, leia a árvore da sua rua, veja o movimento das pessoas. Então, essa ideia de que nós podemos estabelecer relações de leitura com diferentes suportes que carregam mensagens e que têm tanto a acrescentar à nossa vida, né? Então, pensando principalmente aí nas crianças menores, esse papo sobre leitura vai ser muito importante. Fico super feliz de estar com vocês aqui e vamos embora, Camila, vamos fazer acontecer. Obrigada, João. Camila, vamos lá? Vamos lá. Bom dia, pessoal. Que bom estar aqui com vocês hoje. Estou falando de São Pedro da Serra, em Nova Friburgo, no Rio de Janeiro. Hoje amanheceu frio aqui, mas está sol. E eu estou feliz da gente poder se encontrar hoje aqui para bater um papo bacana sobre a importância da leitura e da literatura nesse momento de isolamento. Rio de Janeiro, hoje amanheceu frio aqui. Para a gente começar, queria propor que a gente cantasse uma música para acordar o corpo e lembrar que a gente precisa brincar como uma maneira de afirmar a vida. Tem uma pesquisadora maravilhosa que eu gosto. Queria propor que a gente cantasse uma música. Um eco aqui para mim. Ah, agora melhorou. Tem uma pesquisadora que eu gosto muito, que chama Lídia Ortélio, que já é uma senhora lá de Salvador, e ela fala, né, que brincar não é coisa de criança, brincar é coisa de gente. E que quando a gente brinca, a gente afirma a vida. E nesse momento tão difícil que a gente está passando como humanidade, eu sinto que brincar
é uma das coisas mais importantes para a gente manter a nossa vida viva, né? Então, trouxe aqui o meu tambor e queria cantar para vocês uma música que eu aprendi com a própria Lídia Ortélio, que é assim. Entrar na roda, tindolelê. Entrar na roda, tindolalá. Entrar na roda, tindolelê. Tindolelê, tindolalá. Batendo palma, tindolelê. Batendo palma, tindolalá. Batendo palma, tindolelê. Tindolelê, tindolalá. E requebrando, tindolelê. E requebrando, tindolalá. E requebrando, tindolelê. Tindolelê, tindolalá. Esticando o braço, esticando o braço, tindolelê. Esticando o braço, tindolalá. Esticando o braço, tindolelê. Tindolelê, tindolalá. E essa música a gente vai cantando e vai inventando um monte de coisas para fazer. E ela tem me ajudado aqui durante o dia, quando eu vou ficando meio triste, com alguma coisa que eu vi, alguma notícia ruim, eu canto o tindolelê para me ajudar a lembrar que a gente precisa brincar, mesmo nos momentos mais difíceis, né? E as crianças e os adolescentes nos ensinam isso, que é brincando que a gente, às vezes, resolve um monte de coisas, né? Então, que a gente possa, nessa manhã de hoje, falar também sobre a importância de brincar. É isso. Vamos embora. Camila, muitas vezes as pessoas se esquecem de brincar, né? Estão trancadas em casa e às vezes até entendem que a brincadeira não faz parte da educação. Mas, na verdade, para as crianças pequenas, para a educação infantil, para todas as idades, brincar é uma parte fundamental do aprender, não é isso? Exatamente. E é isso, assim, eu sinto que nesse momento, né, que está todo mundo sem poder ir para a escola, né, eu tenho pensado muito sobre isso, né? O que significa a gente não poder ir para a escola? Eu sou uma defensora da escola pública, acho que a escola é uma instituição fundamental para o desenvolvimento da sociedade, mas eu sinto cada vez mais que a gente não precisa da escola para aprender. E isso não significa que eu estou dizendo que a escola não é importante, mas a gente aprende muito antes de ir para a escola e a gente segue aprendendo mesmo sem ir para a escola, né? Então, a primeira coisa que eu acho que as famílias podem fazer nesse momento de isolamento, né, que está todo mundo confinado, é começar a olhar para as crianças e para os adolescentes se perguntando o que, que é que eles estão aprendendo. Né? Eu tenho me feito muito essa pergunta. O que crianças e adolescentes estão aprendendo nesse momento? Né? E aí, quando o João falou, né, da importância da gente ler não só a literatura, mas da gente ler as próprias pessoas, né? Eu acho que esse é um desafio bacana para as famílias. Vocês passarem a ler as crianças e os adolescentes com os quais vocês convivem, né? O que é que eles estão falando? O que, que eles estão sentindo? O que, que eles estão pensando, né? A gente conseguir olhar mais de perto para essas crianças e para esses adolescentes, né? E reconhecer o que é que eles estão aprendendo. E aí a gente vai se dando conta que a gente aprende a partir dessa experiência de convivência, né? Então, certamente, essas famílias estão tendo que aprender coisas novas, né? E o que é que a gente está podendo aprender junto nesse momento? E eu sinto, então, que essa é uma grande oportunidade para as famílias reconhecerem que a gente aprende junto, que a gente aprende todo dia, né? E que a gente aprende a partir dessas relações que a gente estabelece uns com os outros. Então, é uma grande oportunidade da gente aprender junto, né?
E eu sinto assim, que a literatura, o lugar da literatura, o lugar das histórias na nossa vida, né, é fundamental nesse momento. Especialmente porque a literatura, como uma linguagem da arte, né, como uma obra de arte, ela não tem a pretensão de ensinar nada, né? A literatura não quer ensinar nada. A literatura é uma história que quer ser contada, que quer ser lida, né? E a partir dessa história, quantas coisas a gente aprende, né? Que é como esse momento que a gente está vivendo. Eu acho que as famílias não têm que ficar preocupadas em ensinar nada. Eu tenho visto muitas famílias preocupadas com o conteúdo escolar, né? Como é que eu vou dar conta de ensinar para o meu filho aquilo que a escola ensinaria? Não é hora da gente ficar preocupado com isso, no meu ponto de vista, né? Não se trata agora da gente tentar dar conta do conteúdo escolar, mas se trata da gente criar espaços, oportunidades para a gente construir junto conhecimentos sem a pretensão de ensinar, mas entendendo que é a partir da curiosidade, a partir daquilo que eu ainda não sei, das minhas questões, das minhas dúvidas, que eu vou criando conhecimento com o outro. Você não acha que, na verdade, o ambiente da casa dialoga muito mais com a escola do que as pessoas têm, geralmente, entendimento? Eu acho até que nesse momento, digamos assim, a escola foi meio obrigada a se aproximar da casa e nem está se aproximando tanto. Mas eu acho que esse território da casa também é um território de muitas aprendizagens, como você está falando, né? O que que você identifica assim, na casa, de espaços, da rotina das pessoas? Né? Pensando na casa brasileira das pessoas comuns, né? Que são oportunidades de aprendizagem. Né? Você acabou de falar das histórias, né? Das histórias contadas pelos mais velhos, contadas pelos pais, pelos avós, né? Que é super importante, né? Como construção de identidade, de memória, construção de sentido na aquisição de conhecimento, né? Que outros espaços e vivências da casa, da vida das pessoas, você acha que podem ser valorizados aí nesse momento? Eu acho que tem uma questão forte da cozinha da casa, né? Eu acho que o tema de aprender a cozinhar e tudo que a comida traz para a gente, né? As histórias das receitas que vão vindo, né? Dos avós, esse processo de aprender mesmo a cozinhar carrega em si muitas histórias, né? E eu sinto que o tema da alimentação é um tema muito importante nesse momento que a gente está vivendo, né? Porque a gente está precisando fortalecer os nossos sistemas imunológicos. Todos nós estamos precisando ficar com o corpo fortalecido, né? E aprender a comer ou inventar novas maneiras de se alimentar também é algo muito importante para esse momento, né? Então, eu sinto que a questão da cozinha, a cozinha como um lugar de aprendizagem na casa hoje é vital, assim. Eu tenho visto cada vez mais crianças pequenas na cozinha, né? Aprendendo com as suas mães, com seus pais, com as suas avós, a mexer nas coisas, a perder o medo da faca, né? A experimentar, inventar coisas novas. E a cozinha é um grande laboratório de construção de conhecimento, porque você vai inventando novidades ali, né? Então, eu acho que a cozinha é um lugar especial para se aprender. Oi, Ana. Aqui em casa, a cozinha é todo dia, viu? É bolo, A gente, desde pequeno, eu tenho um filho de 8 anos, e a cozinha realmente é um lugar de aprendizado. Semana passada, eu ensinei fração usando receita. Ele estava com uma dúvida de fração e aí a gente fez com receita. Então, os espaços da casa são centros de aprendizagem e de laço, né? O quanto vínculo nesse momento é importante. O vínculo é muito importante em todos os momentos, mas em um contexto como esse, o vínculo, o afeto, as memórias, as histórias, né? Eu falo que nós somos seres de histórias. A educação é muito isso, né? Educar para a gente contar as histórias, para que a gente possa ser
celebrar quanta gente, que a gente conta histórias aí de pessoas que já passaram na nossa família, de pessoas que já passaram no mundo, desses aprendizados que a gente pega, né? Então, é muito importante a gente usar mesmo esse momento, que a gente está todo mundo aqui dividindo, né, esse espaço, criar novas memórias e novas histórias. E eu quero aproveitar só para falar aqui que a gente tem Juiz de Fora, Jacareí, Botucatu, Miracatu, a gente tem Guardamor, tem aqui também Imbituba, em Santa Catarina, Simões, no Piauí, o Brasil inteiro está aí com a gente. Maravilha! Acho que essa é uma dica, né, João? Essa coisa das histórias, e a Ana falou isso agora, né? Aproveitar esse momento para contar para as crianças e para os adolescentes as histórias da família, né? E convidar as crianças para, por exemplo, escreverem um memorial com as histórias da família, que é uma atividade ótima de desenvolvimento da alfabetização, da escrita, do exercício da língua portuguesa, né? Então, assim, escreva as histórias da sua família, ouça e escreva as histórias da sua família, é uma ótima oportunidade, né? E os adultos, né, Camila, eles têm esse papel importante deles poderem ser mediadores de leituras, né? As pessoas todas têm que entender que isso não é um papel só do professor da escola, né? Nós todos somos mediadores de leituras, né? Exatamente isso. E eu acho que esse é um momento que quem ainda não aprendeu a fazer isso pode começar a se aventurar, né? Porque não é difícil ser mediador de leitura. Basta gostar de ler, gostar das histórias e querer compartilhar essas histórias com outras pessoas, né? Então, acho que a primeira dica, assim, é identificar se tem livros em casa, né? Se tiver, esses livros já foram lidos por você, né? Você, adulto, já leu essas histórias que estão aí na sua casa? Se sim, está na hora, então, de você contar essas histórias para as crianças e para os adolescentes da casa, né? E aí, mesmo que num primeiro momento eles possam não querer ouvir você contando a história, isso não significa que você deve desistir, né? A gente pode ir criando maneiras de ir contando as histórias aos poucos, né? Então, a primeira dica é essa, assim, identificar se tem livros em casa, separar esses livros que tem em casa, não importa quais são. Tem livros em casa? Vamos botar esses livros em algum lugar de destaque? Vamos tirar eles da estante, colocar em cima da mesa, ou criar um lugar específico para eles ficarem, uma caixinha de sapato que eu vou colocar os livros dentro. Dá destaque para os livros que eu tenho em casa, né? Dentro de casa. Essa é uma primeira dica. A segunda é ler esses livros, você é adulto, né? Folhear, ler, descobrir quem é, qual é o autor, que história está contando, é um livro de literatura, é um livro informativo, é um livro didático, que livro é esse, né? E depois que você tiver lido, aí você ir contar essa história que você leu para as crianças ou para os adolescentes que estão na sua casa, né? Dizer, puxa, eu li essa história e achei bacana tal coisa, ou aqui nesse livro tem uma coisa muito interessante. Uma das melhores maneiras que a gente tem de mediar uma leitura é quando a gente fala com amor e com encantamento daquilo que a gente leu. Porque aí a gente mobiliza o outro para ler também, né? Então, por isso que eu digo que é muito importante que primeiro você leia, para que aquela leitura chegue até você, para que aí, a partir disso, você possa passar ela para outra pessoa, né? O ato de ler junto é um ato que gera esse vínculo muito forte, né? Quando a criança é pequena, a gente pode colocá-la no colo e aí ler junto, né? Com o livro aberto, você e a criança vendo juntos a imagem. Quando não dá mais para sentar no colo, pode ser próximo, né? De maneira que você lê, você põe o olho no livro e o olho na criança, né? Essa é uma outra dica que eu gosto muito de dar para os mediadores de leitura. É importante que os seus olhos cheguem nos olhos de quem está ouvindo você ler a história. Você precisa olhar no olho de quem está ouvindo a história, porque isso aproxima você dessa pessoa que está escutando, né? A outra coisa é que eu sempre digo também para os mediadores que você precisa ler como você lê normalmente, né?
Então, você lê para você, com um livro de frente para você, né? Com esse olhar direto para o livro. A gente não lê assim, né? Ninguém lê assim. Então, a gente não precisa contar a história para as crianças com um livro aberto assim. A gente pode ler, leu aqui, e aí depois mostra a ilustração, se tiver ilustração, né? É outra dica. É, tem gente que pergunta, ah, tem uma hora melhor para ler? Né? Tem um lugar da casa melhor. Isso cada família vai criar o seu jeito de fazer isso. Né? Tem muitas famílias que leem para as crianças antes de dormir. E aí isso vira uma prática. Né? A leitura é uma prática social que exige que a gente vá fazendo todo dia um pouquinho. E aí tem gente, por exemplo, eu conheço famílias que leem também antes do almoço. Todo dia antes do almoço tem uma história. E aí as crianças já sabem, e aí já ficam esperando o momento da história chegar, né? Tem famílias, eu já ouvi aí o senta que lá vem a história, usam essa expressão para convocar as crianças para virem ouvir a história. É, tem famílias que cantam muito antes de chamar o livro, né? Tem várias músicas que a criança, quando escuta, a criança está brincando em outro cômodo da casa. Quando ela escuta a mãe cantar aquela música, ela já sabe que vai vir uma história, né? E quando não tem livros em casa? Essa é a questão do momento, né? Não tenho livros em casa, não posso, então, ler história para as crianças. A primeira dica é conta as histórias que você sabe de cor, né? E de cor é do coração. Então, mesmo que seja, sei lá, Chapeuzinho Vermelho, que é uma história que quase todo mundo conhece, conta essa história que você conhece, né? A primeira dica é essa, conta tudo que você sabe. Se você não lembra de nenhuma, inventa, né? Uma boa coisa é você inventar uma história. E aí eu sinto assim que também tem uma coisa muito maneira, que é a gente usar os objetos da casa, né? Se os objetos da sua casa falassem, que histórias eles estariam contando da gente nesse momento, todo mundo preso dentro de casa, né? Inventem histórias. E aí isso tem a ver com o que eu falei no início da gente brincar com esse momento, né? As crianças inventam história para tudo, né? Tem uma caixa, sei lá, uma caixa grande em casa. Você olha e vê uma caixa. A criança olha e vê um barco, um carro, um capacete, né? As crianças têm essa capacidade de inventar histórias com tudo que elas se relacionam, né? Então, eu acho que a gente também precisa aprender com as crianças a inventar histórias a partir de tudo que tem dentro da casa da gente. Então, se você não tem livros, você pode contar as histórias de cor. Se você não sabe nenhuma história de cor, você pode inventar histórias, né? E hoje, com o recurso da tecnologia, a gente tem alguns sites que estão disponibilizando livros gratuitos, online, né? Então, quem tem internet, porque também tem muitos lugares do Brasil, né, que as pessoas não têm acesso, mas quem tem acesso hoje também pode procurar histórias muito legais, muito lindas, que estão disponíveis na internet. E aí eu fiz uma lista aqui com um link de dicas, vou passar para vocês, para que vocês possam entrar e conhecer. Né? Tem histórias em PDF, tem histórias, inclusive o próprio Itaú Social, no Leia para uma Criança, fez as histórias com áudio no fundo, botaram música, sonoplastia, tem histórias animadas, então os livros também vão ganhando outra vida dentro da linguagem audiovisual, né? É isso, falei muito. Sabe que no grupo, lá no Facebook, o pessoal está tendo até de avô, falando que está lendo os netinhos, que são netinhas. Usando fone. Ana, a gente não conseguiu te ouvir direito, mas pelo que eu entendi, você está comentando que no grupo do Facebook, né, nós temos avós e avós dizendo que contam histórias para as crianças e que também têm usado as fotos dos álbuns de família, esse tipo de material, para suscitar histórias, o que é realmente uma excelente ideia, né? Acho que foi isso que você disse. E aí, vamos ler? Vamos.
Eu separei uma história. Como o áudio da Ana está com alguns problemas, a gente pode fazer esse jogral, Camila. Vamos, cada um lê uma página. Eu separei esse livro que foi criado agora, bem recente, pelo Fórum Mineiro de Educação Infantil. E só ilustradores maravilhosos brasileiros que ilustraram essa história. E aí a gente vai compartilhar com vocês aí a tela. Ótimo. Então, podemos ir. Calma aí, que para mim ainda está bem pequenininho. Ah, agora foi. Agora foi. Consegui aumentar aqui. Vamos nós. Quem começa? Volta a capa aí, só para eu ler, por favor, a capa. Eu começo. Isso é uma coisa importante, hein, pessoal? Fica a dica. Sempre ler tudo que está escrito, né? Então... O título do livro, Carta às Meninas e aos Meninos em Tempo de Covid-19. Vai. Vou começar. Queridas meninas e queridos meninos, vamos conversar sobre o que está acontecendo no planeta? Vocês devem estar se perguntando, por que, de repente, temos que ficar em casa sem poder sair. E talvez estejam percebendo que os adultos estão com um pouco de medo, conversando baixinho, cochichando ao telefone com um amigo, com sua tia, com sua avó, com seu avô, ou lendo mensagens no celular e, de vez em quando, dando gargalhadas nervosas. De um dia para o outro, vocês deixaram de ir à escola. Isso até parece legal num primeiro momento, mas, de repente, bate a saudade da melhor amiga, do melhor amigo, da professora, do professor, das brincadeiras com a turma e a casa da vovó. Ficou tão longe que nem adianta insistir para te levarem lá. Está acontecendo algo importante e perigoso no mundo. As pessoas estão preocupadas e querem encontrar uma solução. Na casa da gente, quando adoecemos, os adultos nos dão remédio para sarar a doença. Colocam a gente na cama, tiram a temperatura para ver se temos febre, fazem uma comidinha gostosa para a gente ficar forte. Já no mundo... Quem cuida das doenças são os milhares de cientistas, médicos e médicas, enfermeiras e enfermeiros. Eles buscam descobrir por que as pessoas têm tido febre e tosse e o que fazer para cuidar destas pessoas para que elas fiquem boas. Antes de chegar no Brasil, essa doença viajou por muitos países, como China, Itália, Espanha, França, Estados Unidos, Canadá, Irã. Hoje se espalhou pelo mundo todo, por isso é chamada de pandemia. Ainda conhecemos muito pouco sobre essa doença, mas algumas coisas os cientistas já descobriram e nos contaram. Ela é causada por um vírus minúsculo que a gente não enxerga e pode matar. Quem sofre mais com esses vírus são os idosos e as pessoas com doenças crônicas. Se a gente põe a mão em um lugar que tenha o vírus, como uma mesa, roupa, cadeira, pia e outros objetos, ele vem para a nossa mão. O vírus entra no nosso corpo pelo nariz, olhos ou boca. Por isso, temos sempre de lavar bem as mãos. Pode ser que a gente nem fique doente. Isso seria ótimo. Mas pode ser que, ao encostar em uma pessoa... a gente passe o vírus para ela. Isso seria péssimo. Fazendo a nossa parte... Ah, não. Sabemos. Sabemos também que
quanto mais as pessoas saem de casa, mais chances elas têm de ficar doente ou também de transmitir a doença para alguém. Quanto mais as pessoas ficarem em casa, menos gente vai para o hospital. E atenção, como ainda não existe remédio nem vacina para combater essa doença, o que a gente pode fazer é ficar bem em casa e lavar bem as mãos. Fazendo a nossa parte, somos também heróis, como os supermédicos, as supermédicas, as superenfermeiras e os superenfermeiros, o superporteiro do hospital. Tem também os superlixeiros, o supermoço do mercado, a supermoça da padaria, o superfarmacêutico, o supermotorista de ônibus e o superintegrador de comida. Eles não podem ficar em casa, mas você pode. Eles estão lá fora, nas ruas, nos hospitais, nos supermercados, nas padarias, nas farmácias, por nós. E nós temos que ficar dentro de casa por eles. Estamos vivendo um momento de grandes preocupações. Ficar perto de quem cuida de vocês pode ser uma aventura. Pode ser também a hora para grandes mudanças, para o mundo ficar melhor. Quem cuida de vocês pode contar uma história ou soltar a voz numa canção de quando era criança. Já vocês podem fazer muitas coisas legais, como colocar essa pessoa no colo e fazer um carinho bem gostoso nela, ensinar uma receita que aprenderam na escola, convidar para o jogo das cinco Marias que a vovó ensinou, ajudar a fazer o almoço e a lavar a louça, brincar de gato-mia ou ensinar a fazer massinha de farinha de trigo com gelatina. Vocês podem. São tempos difíceis, mas fiquem tranquilos. Vamos cuidar de vocês com muita atenção e amor. E são vocês, crianças, quem mais entendem de amor. É importante que saibam, todos nós, pais e mães, professores e professoras, cientistas, médicos e médicas, enfermeiros e enfermeiras, vamos também cuidar uns dos outros. E quando você ou alguém da sua casa estiver muito bravo, nervoso ou sem paciência, escolha um cantinho mais tranquilo e pense. Você é também um super-herói, uma super-heroína. Você está fazendo algo muito difícil por seu vovô e sua vovó, pelos seus tios e suas tias de cabelos bem branquinhos. Você quer que todos fiquem bem e com saúde. Daqui a alguns dias, vocês vão encontrar essas pessoas e dar nelas um abraço tão apertado e rodopiante que voarão pelos ares de tanta alegria. E aí, apresento, então, vou ler. Fórum Mineiro de Educação Infantil, Núcleo de Estudos e Pesquisa em Educação Infantil e Infâncias, Faculdade de Educação da UFMG, Grupo de Pesquisa de Letramento Literário do Centro de Alfabetização, Leitura e Escrita, abril de 2020. Organização e texto, Mônica Correia Batista, projeto gráfico Raquel Matsuita, diagramação Entrelinha Design, revisão Zélia Versiani, redes sociais Felipe Albuquerque. E os autores, Alexandre Sampaio, Ana Cunha, Camilo Martins, Elisa Carreto, Gabriel Benedito, Graça Lima, Luiz Silva, Marilda Castanha, Mônica Correia Batista, Nelson Cruz, Odilon Moraes, Raquel Matsuita. Muito bem, quem gostou bate palma. Muito bom. Isso é bacana também, né? A gente lê todo mundo que escreveu a história, todo mundo que desenhou, quem que fez o livro. Isso também é legal, das crianças irem conhecendo, né? O nome dos autores, o nome dos ilustradores, o nome das editoras que publicaram o livro, né? Então também fica essa dica. Nós temos um desafio, né, Ana? Isso. Melhorou meu som, só para eu saber se vocês estão me ouvindo. Melhorou. Ah, então tá bom.
Eu quero fazer um agradecimento a alguns municípios, Botucatu, Jacareí, Presidente Olegário, lá em Minas Gerais, Juquitiba, terra que eu adoro também, porque indo para a casa dos meus pais, Guardamor, em Minas, Pântano, Minas Gerais, Imbituba, Santa Catarina, Simões, no Piauí, Betânia do Piauí, Três Marias, Vidal Ramos, Almirante Tamandaré, Caçu, em Goiás, tem bastante gente por esse Brasil ouvindo essas histórias, essas dicas, para a gente conseguir aí atravessar esse contexto da pandemia. E a gente tem um desafio, depois a gente ouvir a Camila e você, né, João? Lindos! Esse livro é muito maravilhoso. Temos um desafio agora, exatamente pensando... em como é que a gente enche essa rede e enche esse mundo de histórias boas, de histórias bonitas, como que a gente, em uma hora como essa, a gente faz esse convite para que cada família registre um momento de leitura em sua casa, do seu jeitinho, com a história que você tiver, no lugar que você tiver. Se você não tiver filhos ou netos, não faz mal, registre uma história para as crianças que estão no Facebook, nas redes sociais, né, acompanhando com as famílias. Então, registrem um momento de leitura em casa e compartilhem aqui no grupo do PVE Nacional. Coloca essa hashtag, fica em casa com o PVE. E uma outra hashtag também é a primeira missão, então é a missão PVE01. A partir dessa semana, nós estaremos... com desafios semanais, então, convidando as famílias a se unirem por essa mobilização em prol da educação. Hoje é um dia muito especial, porque lá no ano 2000, né, que foi dado um passo importante, foi quando os países se uniram para assinar um acordo, pensando nos avanços da educação básica no mundo. A gente ainda não chegou onde a gente queria chegar, né, João, né, Camila? A gente ainda está longe... mas a gente não pode abandonar esse barco. E nesse momento que as crianças estão fora da escola, nós temos uma responsabilidade ainda maior sobre esse vínculo, sobre esse contato, sobre o desenvolvimento delas. Então, acho que a gente tem aí um papel muito grande. E o desafio é esse. Registra um momento de leitura na sua casa, simples. Pega seu celular, tira uma foto, faz um vídeo... registra sua história e compartilha com a gente. Vamos encher esse mundão de história, vamos encher esse momento aí da pandemia que tem histórias tão tristes, né? Que a gente consiga trazer histórias de esperança, de afeto, de vínculo e de educação. Porque a educação, ela transforma, ela conecta e ela nos une, né? A educação, ela traz a humanidade dentro de si. Então, esse é um convite gigantesco que a gente faz... nesse momento. Camila, me conta uma coisa, você deu várias dicas e o pessoal está muito perguntando onde eles podem procurar, né? Assim, pensando em livros, agora que as bibliotecas estão fechadas, algumas pessoas comentaram isso, quem não tem livro em casa faz o quê agora, sabe? O site da Rede Nacional de Bibliotecas Comunitárias tem lá, fizeram um projeto que chama Barquinhas Literárias. E aí, todo dia, eles divulgam uma história, um livro, um link. Então, vale a pena segui-los. RNBC, Rede Nacional de Bibliotecas Comunitárias. Além da Rede Nacional, a gente tem 12 redes de bibliotecas regionais. E todos os dias, eles estão publicando histórias. Ou mediadores contando histórias, ou indicação de livros, e aonde acha esse livro na internet. Eu vou mandar para vocês a lista, e aí vocês podem entrar tanto no Instagram como no Facebook e ir procurando essas histórias. Tem o site do Itaú Leia para uma Criança, que também disponibilizou alguns livros. Tem no domínio público alguns livros. Tem alguns links. Eu vou mandar aqui para vocês... aí vocês têm como colar aí, não tem? No bate-papo aí da live. Tem. O pessoal da Rádio Fã, que é a nossa super equipe de apoio e suporte, que eu também quero fazer um agradecimento por trás
De nós três aqui falando, a gente tem a equipe do PVE, então o Fu, que também é muito querido e cuida de toda essa mobilização, e a Lana, que está lá cuidando para que a gente consiga colocar os links, fazendo as perguntas, para que a gente consiga aqui interagir. Então, um super obrigado. E eu quero fazer um agradecimento também muito especial, porque o PVE, o Programa Parceria pela Valorização da Educação, ele é uma iniciativa do Instituto Votorantim em parceria com as empresas investidas do grupo. Então, a gente tem a Votorantim Cimentos, a Votorantim Energia, a CitroSuco, que está fazendo um trabalho incrível já de compartilhamento de histórias no Facebook, a Nexa, a gente tem o Legado das Águas, o Legado do Cerrado, a CESP, Banco Votorantim. Então, é uma rede muito grande que se une e nós temos nessas empresas mobilizadores, que são pessoas que ajudam a gente a levar o programa e todo o afeto para cada um dos municípios. Então, nós estamos hoje em 76 municípios pelo Brasil e 55 deles são municípios de pequeno porte. Então, o quanto é importante nós chegarmos em municípios de pequeno porte, né? Porque a ideia é essa, a educação é para todos, a educação tem que chegar por esse mundão, né, Camila? O Brasil é imenso, mas o nosso coração também é, né, João? Acho que Sim. A gente está se desdobrando. O Brasil é grande, mas nosso coração e todo mundo que trabalha em educação tem essa missão. Minha mãe foi minha professora, gente. Eu estudei com a minha mãe numa escola rural multisseriada, e acho que desde então nunca mais eu desapeguei desse amor pela educação, sabe? Então, os desafios são enormes, mas a gente está junto, né? Isso, e vamos lembrando isso, né? Que a gente está fazendo educação todo dia, né? Da hora que a gente acorda à hora que a gente vai dormir, né? Então, é isso, da gente se sentir responsável, né? Por esse movimento, da gente cuidar da gente mesmo, né? E da gente cuidar de quem está perto da gente ir aguçando a nossa curiosidade para conhecer o que a gente ainda não conhece, né? Para a gente se aventurar a descobrir coisas que a gente ainda não conhece. E aí usar a nossa imaginação e a nossa criatividade. Eu acho que esse momento que o mundo está vivendo está chamando a gente para esse lugar da gente criar coisas que a gente ainda não criou, né? Então, a gente precisa mesmo aguçar a nossa imaginação e a nossa criatividade. E a leitura, a literatura, a brincadeira, a arte ajudam muito a gente, né? A abrir a nossa capacidade de criar. Agradeço. Quero fazer um agradecimento muito especial e a gente tem aí uma rodada de perguntas, né? Então, eu quero provocar para que vocês coloquem as perguntas nos comentários do vídeo, para que a gente possa trazer aqui essas perguntas e interagir. Então, acho que a gente tem um ponto também. Divinolândia entrou também, viu, gente? Está falando lá que está ao vivo, junto com a gente, então, trazendo mais municípios. Tem algumas questões. Então, por exemplo, né? Onde buscar mais publicações com a temática do coronavírus para o público infantil? Acho que a gente, né, Camila, você já trouxe esse livro, mas eu dei uma olhada também no site da Unesco e vi também que tem um material bem legal sendo trabalhado pela Unesco. Onde mais, João e Camila, que a gente pode achar essas publicações com a temática para o público infantil? Então, estou aqui pensando, de literatura eu não sei ainda, porque é isso, né? As produções estão acontecendo agora. A referência da Unesco, esse material eu recebi assim que começou a pandemia e ele já está bem difundido. A gente pode fazer essa pesquisa, eu posso pesquisar aqui. Eu já vi algumas coisas nos Instagrams das bibliotecas comunitárias, mas eu confesso que nem tudo tem qualidade, assim. Tem uns materiais sobre o Covid que eu não estou considerando tão bons, sabe? Às vezes fica muito didático, assim, né?
mas a gente pode pesquisar. Você tem outras referências, João? Não, esse é um material bem difícil de conseguir mesmo. É, aliás, é incrível isso, essa pergunta traz um alerta nela, né? Porque a gente tem muita coisa sendo escrita e publicada, mas muito assim para o universo adulto, né? Muita coisa muito científica, muita notícia, muito jornalismo, né? E a gente não está produzindo, talvez, boas histórias curtas sobre isso. Eu conheço até uma iniciativa que está quase pronta, liderada por uma pessoa aqui do Rio, chamada Bel Mota, que é uma pessoa conhecida por locuções e tal, que está fazendo uma espécie de uma mobilização nacional com algumas pessoas de vários lugares do Brasil para gravarem histórias em áudio, para circularem pelas pessoas, o que é uma bela iniciativa, mas ainda não está pronta. Logo que tiver, eu posso também aqui para o Instituto Votorantim. Isso é bem bacana, tem bastante já. Essa coisa de ler história em voz alta, tem um monte. Essa é uma coisa para contar história, assim, falar um pouco sobre Covid, sabe? Informação sobre Covid para crianças e adolescentes, lindo, mas em áudio, tá? Lindo. Vamos lá. Então, acho que pode até ser um convite, se tivermos aí os poetas dos municípios, sabe que tem muito poeta aí nos municípios Brasil afora, os escritores, um convite também para escrever, né, um livro de literatura infantil que ajude a gente a trabalhar esse sentimento, esse acolhimento, principalmente das crianças nessa situação, né? Quem sabe, hein, Camila? Aparece aí dos municípios uma história bonita, com uma boa ilustração, né? A gente também tem ilustradores por esse Brasil maravilhosos, né? Eu acho que a literatura infantil brasileira é uma riqueza. Nós temos livros incríveis e com ilustradores mais incríveis ainda. Eu vou contar para vocês, ó, o livro que eu vou fazer a mediação. Vou gravar depois, né, o vídeo, chama Debaixo do Mesmo Céu. É um livro que fala muito desse contexto, né, de que estamos todos juntos. Então, é um livro da Brita, o sobrenome dela é um desafio, viu, gente? É Tchentrupe. mas ele traz muito, assim, tem uma ilustração belíssima, e traz bastante essa questão do acolhimento, desse olhar sobre os sentimentos que nos unem, né? Tem um outro livro também, estou aqui contando alguns só para a gente, né? Esse aqui também é um livro muito lindo, que fala também da humanidade, que um pai escreveu para o seu filho quando o filho era bebê. Então, esse é do Oliver Jeffers, é um livro maravilhoso. Então, prometo que eu vou fazer aqui esse momento de mediação e já vou compartilhar para que a gente vá enchendo essa rede aí de histórias. E aí tem mais um ponto aqui, então, alguns participantes estão super agradecendo, falando, estão assistindo com as equipes, e aí eles trouxeram também uma pergunta relacionada a paródias. Se tem músicas, como você fez, sabe, Camila, que músicas, onde a gente pode achar um repertório musical também relacionado aí a esse momento de vínculo com as crianças, de interação com as crianças. Onde a gente resgata aquelas nossas músicas, ou da nossa infância, ou das culturas e tradições que nos trouxeram até aqui, né? Eu acho que a primeira coisa é tentar reativar a memória dos adultos de casa, né? Lembrar, às vezes, quando a gente lembra de uma, abre a porta da memória e a gente vai lembrando de várias, né? Acho que a primeira coisa é tentar lembrar quais as músicas você cantava na sua infância e ativar as memórias dos avós, né? E também pedir às crianças que cantem as músicas que elas gostam, que elas conhecem, né? A gente tem um acervo grande de livros de literatura que difundem as cantigas de roda, as brincadeiras de infância, né? A Lídia Ortélio é uma referência, ela agora tem um site que chama Casa das Cinco Pedrinhas, e lá tem um acervo bem bacana. Hoje, se você colocar na internet, se você colocar no Google cantigas de roda, músicas do cancioneiro popular brasileiro,
você vai acessar uma infinidade de vídeos, de áudios, né? Um acervo que já está muito disponível. E, de fato, assim, é uma referência importante para a gente, né? Como educadores, mesmo nesse lugar de pai, de mãe, de avô, né? Ou de um gestor público, ou de um educador como professor, é muito importante que a gente seja difusor desse cancioneiro popular brasileiro, né? Que a gente seja brincante, que a gente saiba cantar e dançar essas músicas do cancioneiro popular. É uma maneira da gente estar reafirmando isso que somos, né? E as crianças adoram quando elas nos veem cantar e dançar. Quando a nossa criança vem para frente, né? As crianças adoram nos reconhecer, crianças brincando e cantando junto. Lindo, eu adoro, sabe? As cantigas, eu sempre falo, né? As cantigas é o que nos trazem, nos trouxeram até aqui, foram passadas de uma geração para outra. Então, quero fazer um super convite para as famílias, para as redes de ensino, para todo mundo que está acompanhando agora. E quem não está acompanhando, que vai ver esse vídeo depois, porque quem está acompanhando vai compartilhar, para que a gente poste esse momento mesmo, registre esse momento de leitura, registre a sua história, né? Vamos encher mesmo esse Brasil de histórias bonitas, todos os materiais que a gente está falando aqui, eles estarão disponíveis no site do PVE. Então, hoje à tarde a gente já coloca. Então, é pve.institutovotorantim.org.br, mas a gente também coloca depois esse lembrete para vocês. Esse desafio vai até segunda-feira, então dá para fazer, né, gente? Tem um feriado aí, sexta, sábado, domingo. Dá para fazer hoje ainda. Registra esse momento, compartilha com a gente, coloca a hashtag Missão PVE01. Essa é uma missão querida. Eu quero fazer um super agradecimento. Nós teremos outras lives exatamente para trazer dicas, para a gente manter essa união e essa energia pela educação. Seguimos juntos. Também sou mãe, também tenho meus desafios aqui em casa nesse período. E eu quero fazer um agradecimento super especial a todos que assistiram a gente. São Félix, na Bahia, também contando aqui. O Brasil é lindo, né, gente? Eu sou uma entusiasta, eu amo realmente esse país, né, gente? Porque aqui a gente tem uma cultura riquíssima, né? Cada cantinho desse Brasil é uma história diferente, mas ao mesmo tempo que une a gente, o nosso coração é todo igual, né, gente? A gente tem um afeto e muita história para contar, né, João? Falo que o João Alegria não tem nome melhor, né, João? Cheio de histórias para contar, sem dúvida. Então, eu faço um agradecimento. Camila, João, querem deixar um recado aí antes da gente encerrar? Sim, quero. Vou deixar para a Camila falar depois, mas acho importantíssimo esse movimento da gente pensar que as práticas de leitura, as mediações de leitura, o livro, não só o livro, é claro que o livro físico, né, a sua presença na casa, a sua textura, o seu cheiro, a possibilidade de você manusear esse objeto é uma coisa riquíssima, muito para além do texto que está nas páginas dele, né? E nesse momento, não tendo acesso ao livro impresso, vamos trabalhar sim com as fontes digitais, né? Porque o importante é ativar esses fios da memória, da contação de histórias, da leitura, né? Então, a todos que tiverem acesso digital também vamos ativar. E eu acho super importante esse movimento do Instituto e do Telas Abertas também, de valorização, né? Das narrativas, da leitura, do objeto livro, né? Da presença disso na vida das famílias. Então, toda a minha força, vou cumprir aqui o meu desafio, tá? E estamos juntos, vamos nos encontrar outras vezes. Obrigado, Camilo. Obrigado, Ana. Eu que agradeço. Obrigada, João. Eu que agradeço. Também adorei. Queria terminar aqui. Estou com esse livro aqui da Ruth Rocha, ó. E aí tem umas canções, umas brincadeiras que eu acho que todo mundo conhece. Vocês vão me acompanhar aí, com certeza.
A galinha do vizinho bota ovo amarelinho, bota um, bota dois, bota três, bota quatro, bota cinco, bota seis, bota sete, bota oito, bota nove, bota dez. O peão entrou na roda, peão, o peão entrou na roda, peão. Roda peão, bambeia peão, roda peão, bambeia peão. Sapateia no terreiro, peão, sapateia no terreiro, peão. Roda peão, bambeia peão, roda peão, bambeia peão. Dedo mindinho, seu vizinho, pai de todos, fura bolo, mata piolho. Cadê o tocinho que estava aqui? O gato comeu. Cadê o gato? Foi pro mato. Cadê o mato? Pegou fogo. Cadê o fogo? A água apagou. Cadê a água? O boi bebeu. Cadê o boi? Foi amassar o trigo. Cadê o trigo? A galinha espalhou. Cadê a galinha? Foi botar ovo. Cadê o ovo? O frade comeu. Foi dizer... Cadê o frade? Foi dizer missa. Cadê a missa? Está no altar. Cadê o altar? Está no seu lugar. Um, dois, feijão com arroz. Três, quatro, feijão no prato. Cinco, seis, bolo inglês. Sete, oito, comer biscoito. Nove, dez, comer pastéis. Bambalalão, senhor capitão, espada na cinta, cimete na mão. Enfim, pessoal, tem muita, muita brincadeira, muita história, muita cantiga para a gente aproveitar esse momento para relembrar, para brincar, para cantar, para contar para as crianças. E também para ouvir as histórias e as canções que as crianças estão inventando nesse momento. Prazer estar com vocês. Até a próxima, viu? Tchau, pessoal. Obrigado, Camila. Obrigado, João. Foi incrível. Adorei. Obrigado por segurarem a ponta aí quando minha internet também, né, falhou. Obrigada de coração por essa energia. Então, em nome do Instituto Votorantim, e vou reforçar mais uma vez o agradecimento às investidas que compõem essa rede. Então, a Votorantim Energia, Votorantim Cimentos, a Nexa, o Banco Votorantim, a Citrosuco, a Companhia Brasileira de Alumínio, que é a CBA, a CESP, o Legado das Águas, o Legado do Cerrado, e especialmente pensando aí nos nossos parceiros queridos, então, a toda a equipe da Radifã, um agradecimento especial, a equipe do Canal Futura, que está com a gente no projeto Telas Abertas, e também os nossos parceiros técnicos, o CIEDES, o SEMPEC, e também a equipe do SEDAC. Seguimos juntos, né? Então, não esqueçam de fazer o desafio, daqui a pouco eu posto o meu. João prometeu que vai postar o dele. Camila, posta o seu lá também, eu sei que você já fez aqui, né? Mas com essa sua voz maravilhosa, energia maravilhosa, a gente vai ficar com saudade de você, viu? Um super agradecimento e a gente se vê em breve. E vamos celebrar, gente. É dia da educação, é dia das nossas histórias, é dia da gente resgatar tudo que a gente aprendeu e tudo que a gente ainda tem para ensinar, né? Então, que a gente se una nessa corrente de aprendizado e também de aprender e de compartilhar, porque é isso que o mundo é feito, né? Um beijo para todos, gente. Obrigada. Até mais. Beijo. Tchau, pessoal.